Tá no Rio de Janeiro. Corta tudo? Cortamos tudo também. Deixa eu botar uma coisa pra proteger meus olhos. Isso aqui o que é, João? É o prego. Testa aí, vê se é prego mesmo. Prego? Prego? É. Então eu vou botar aqui, ó. Faca do Jair. Bárbaro. Tem um meio aqui. Pra nós fazer isso aqui, ó. Aí, Neria, essa vai pra você, ó. Aqui, Neria, aqui. São aqui. Miguel da Missão do Rio Grande do Sul. Aí, como é que é? Jair Facas. Jair Facas, aqui o galo dele. Aí. Aí. Entrega via correio também. Tudo. Vou passar depois o endereço dele. Aí, Neria. Essa tudo que a gente já visto. O Galdério cortou o prego com essa faca. Deu de bárbaro, deu.